seem normal to anyone else? Oh shoot. Seem normal to anyone else? Oh shoot. Pra filmar bem. Para o carro, para de mexer. Caiu um pedaço. Ih, rapaz. Caiu uma coisa, hein? Tá ficando mais colorido, mais verdinho aquela ali. Né? Tem um agora que só ficou com duas luzinhas. Né? Tá perdendo as luzinhas. Tá ficando mais colorido, mais verdinho aquela ali. Né? Tem um agora que só ficou com duas luzinhas. Né? Tá perdendo as luzinhas.